gastei no Google. Estamos aí, menos de uma semana, ganhei 70 contos. Apenas com 5 reais que eu investi no site. Coloquei. Comprei 25 referidos. E ganhei 70 contos. Você pode ganhar também. Primeiro meio, crie conta no meu books. Conta página. E depois, clica primeiro no anúncio moreno. Depois você verde. Depois laranja. Eu peço jogo até pra eles. Eu faço algumas pesquisas por dia. Depois, aluno de infinito de 3 em 3. Um aluno de 5 de 1 vez. Clica todo dia, meu amigo.